O DC-3, matriculado como Papa Papa Vitor Bravo Kilo, foi entregue em 1943 para a Força Aérea dos Estados Unidos. Em 1948 foi adquirido pela Varig e em 1970 foi doado ao Museu Eduardo Matarazzo, localizado na cidade paulista de Bebedouro. Após o término da Segunda Guerra Mundial, a Varig adquiriu uma grande frota de aviões DC-3, que cresceu. Com a compra da Real Aerovias em 1961, a frota foi de 23 para 49 aeronaves em serviço. Durante a década de 1950 e 1960, os DC-3, juntamente com os Curtiss C-46, foram as principais aeronaves da Varig para voos de curta distância.